Thank you.
Eu me chamo Sidney Aquino, estou com minha família aqui, Nebraska, Melissa, Sidney Neto. Eu vinha num processo de vida assim meio que complicado. Eu havia tido uma doença, um câncer, há 10 anos atrás, e todo o processo de recuperação do câncer, de cura, me desfocou um pouco do que realmente importava para mim na minha vida. Isso causou uma certa dificuldade financeira. Parece que uma desgraça não vem sozinha. Sempre tinha algo mais, sempre tinha alguma coisa acontecendo, financeiramente falando, que nos puxava sempre para trás. Uma sexta-feira à noite, eu me sentei numa cadeira no auditório no São Mateus e conheci o seu Paulo Vieira. E ele mostrou, tentou demonstrar que era possível que tudo isso fosse diferente. E eu comecei a aplicar, eu comecei a realmente emergir em tudo aquilo que havia aprendido ali. O retorno vem de acordo com o que você acredita de possibilidade. Quinzenalmente, a gente se encontra com mais 30, 40 pessoas que estão imersas com o mesmo foco: mudança de estilo de vida, qualidade de vida. É fantástico. A gente chega lá, às vezes, o negativo querendo dominar e querendo trazer de volta um velho estilo de vida. Aí você se senta do lado de mais dois, mais três, mais quatro, que te ajudam a puxar. E te é apresentado ferramentas que tornam perfeitamente capaz qualquer pessoa mudar de vida. Eu digo a vocês que eu pesava 106 quilos. Eu estou sem beber e sem vontade nenhuma de beber há 4 meses. Eu tive uma proximidade muito maior do meu filho. A gente está se mudando, a gente trocou de carro, a gente está procurando um novo contato social. Eu tenho uma família linda, eu estava focado. Eu me considerava pobre, triste, ficava me perguntando o que de pior poderia acontecer comigo e com a minha família. E com alguns exercícios praticados no Team Coach, eu vi que na realidade eu já tinha tudo para ser feliz. Simplesmente eu focava no que era errado. E agora a história é outra. Então, depois do curso, eu fiquei muito orgulhoso do meu pai, porque ele mudou pra caramba. Eu tinha uma transformação que eu não sentia nele antes do curso. Eu senti que ele me amava de verdade. Essa transformação, esse sentimento, que realmente faz toda a diferença. É um instrumento de cura, é um instrumento de cura. Podem acreditar. We'll be right back.
Pra ser feliz, eu preciso amar. Com atos e palavras, aprender a perdoar quem me magoou. Eu preciso amar. Com atos e palavras, aprender a perdoar quem me magoou. É com eu blindo a minha família. É com amor que eu perdoo a quem me feriu. É com amor que eu me dou sem reservas. Não há felicidade sem amor. É com amor que eu blindo a minha família. É com eu perdoo a quem me feriu. É com amor que eu me dou sem reservas. Não há felicidade sem amor. O amor dá sentido à vida.
conhece a Deus e não ama.